imposto de renda, 300 mil contribuintes de Goiás ainda não enviaram a declaração do imposto de renda. O prazo está acabando e a Patrícia Piazza vem falar para a gente dos atrasadinhos de última hora, né, Patrícia? Exatamente, Liana. Na verdade, esse número já avançou, viu? 200 mil contribuintes ainda não declararam o imposto de renda, só que ainda é muita gente, né? A previsão é que para Goiás, aí, 1 milhão de pessoas façam essa declaração e o prazo está encerrando. Dia 31 de maio, menos de uma semana, é o último dia e não deve ter prorrogação dessa data. Para falar sobre esse assunto, eu recebo aqui o Rangel Francisco, que é presidente do Conselho Regional de Contabilidade. Rangel, bom dia para o senhor. Explica para a gente, deixar para a última hora é sempre um grande risco, né? Bom dia mais uma vez. Bom dia. Para a última hora, a dificuldade do sistema, o sistema pode travar, pode ser que você não consiga encontrar os documentos para fazer a declaração dentro do prazo, tenha que procurar algum órgão para procurar o documento, para te entregar. Pode ser que não consiga encontrar um contador disponível também para fazer a declaração. Então, deixar para a última hora não é um bom negócio. Agora, quais os erros mais comuns, mais cometidos ali, que acaba levando muita gente para a malha fina? Bom, os mais comuns são falta de lançamento de algum rendimento. Você tem que lançar todos os rendimentos, mesmo que você tenha trabalhado apenas um mês em alguma empresa, tem que lançar. Lançar os rendimentos dos dependentes, lançar os rendimentos com aluguel. Esses são os principais erros cometidos, né? Entregando agora, com o mínimo de antecedência aí, ainda é possível fazer alguma correção? Por que tem que agilizar esse processo? Bom, você pode entregar a declaração agora, se você mesmo não tendo todos os documentos, até o dia 31 e depois fazer a retificação. A dificuldade é se você fizer agora, em 24 horas, a Receita Federal já te passa o processamento da declaração ou não. Depois do prazo do dia 31, você só pode retificar na mesma modalidade. Então, a dificuldade é essa. Se você entregar na modalidade errada e depois ter que retificar, você não vai poder mudar de modalidade. Ou na simplificada ou na completa. Então, o ideal é entregar logo para que você faça a consulta no outro dia para saber se a declaração entrou ou não, para você poder retificar corretamente. O que acontece para quem não conseguir, com quem não conseguir entregar essa declaração a tempo? Bom, o ideal é entregar para retificar depois, se não tiver todos os documentos. Agora, quem não entregar, fica passível de multa. Então, a multa ela é o valor mínimo de R$ 165,74 e 1% do valor do imposto ao mês até atingir 20%. Então, a multa, dependendo do valor do rendimento da pessoa, pode ser um valor muito alto. Então, o ideal é entregar logo. E se você não entregar a declaração, no próximo ano, a Receita Federal vai colocar o seu CPF como pendente, pode até suspender o CPF. Isso pode trazer um grande problema para você. O mesmo acontece com quem entregar e não fizer ali as correções, ou tiver mentido ali na declaração, o mesmo acontece? A mesma coisa. Se você entregar a declaração errada, com algum dado errado, faltando algum dado, a Receita Federal vai colocar a sua declaração em malha fina. Estando em malha fina, vai para um auditor fiscal, ele vai analisar a declaração. E tendo erro, você corre o risco de tomar um auto de infração e o auto de infração, ele é no mínimo 75% do valor do imposto. Daí você vai ter que pagar o imposto e mais o auto de infração. E muita gente já fica de olho na restituição, né? Muita gente se antecipa, já faz logo, eu sou uma dessas que faço lá no comecinho para não ter problema. Quando começa essa restituição, como que funciona? Então, a restituição, eles são 5 lotes de restituição. O primeiro lote vai ser pago agora, dia 31 de maio. A consulta já está disponível no site da Receita Federal. Então, quem fez a declaração no início, provavelmente já vai receber agora. Os idosos, os deficientes, os professores vão receber nesse primeiro lote. Já podem fazer a consulta. Nesse ano, são 5 lotes de restituição. Então, o primeiro agora, 31 de maio, 30 de junho, 31 de julho, 31 de agosto e 30 de setembro. Então, o ideal é entregar logo para tentar receber logo na restituição. Tá certo. Muito obrigada pelas informações. Juliana, a gente lembra, então, o prazo vai até dia 31 de maio. Já está em cima da hora, não deixa chegar mais perto, porque todo ano a gente mostra aqui. O sistema acaba travando, não dá conta, porque a gente do país inteiro, só aqui em Goiás, então, 200 mil pessoas ainda faltam fazer essa declaração. Provavelmente vai ter dificuldade, inclusive, de encontrar contador aí, se deixar para cima do prazo, Juliana. Patrícia, antes de você encerrar, aí, uma pessoa mandou uma mensagem para mim no Instagram e perguntou o seguinte: olha, minha mãe ficou viúva e ela disse que não tem que fazer a declaração porque meu pai faleceu. Ah, não vou mexer com isso não, não precisa. Será que ele pode esclarecer pra gente como é que funciona isso?
Tá certo, vou passar a pergunta para ele. Chegou uma pergunta no estúdio, antes da gente encerrar, de uma pessoa dizendo que a mãe dela ficou viúva e que por isso não vai fazer a declaração, que não precisa. Como que faz nesse caso? Bom, se ela tem algum rendimento que esteja ali na qualidade de obrigada a fazer a declaração, ela tem que fazer. O fato de ficar viúva, pode ser que ela recebeu alguma pensão. Se ela tem essa pensão, tem que pegar no INSS o informe de rendimento para fazer o lançamento. O falecido, dependendo do caso, tem que fazer a declaração do espólio, se ele é obrigado ou não e se tem bens ou não. Então, tem que fazer a declaração tanto a viúva quanto do espólio, né? O ideal é procurar um contador. Isso que eu ia falar, na dúvida, procura um profissional para esclarecer direitinho ali e não ter perigo, né? Exatamente, porque se você não fizer a declaração sendo obrigado, mesmo que seja do espólio, a Receita pode suspender o CPF e depois, para fazer o inventário, isso é um problema grande. Se ela fosse só dependente dele ali, não interfere? Bom, se ela é só dependente, mas se ela tem uma pensão, se fez o inventário, ela recebeu os bens, ela está na condição de entregar a declaração. Tá certo. Juliana, respondido? Tá sim, Patrícia. Obrigada pelas informações.